Ele é um sonhador, ele é um cara, eu acho que ele, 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 ele tem uma coisa de sonho, ele, ele tem uma, uma coisa da crença na utopia, do, do, do querer ser e não, e não conseguir mais, ou não ter forças, e, ou não ter desejos, ou não ter força vital mesmo para ser. Ele é, um, ele é um curioso da vida, acho que é isso que é bonito, ele, ele tem uma curiosidade pela vida, mas ele não tem ação, ele não age. Então ele fica contra aquele, ele, ele almeja agir, mas ele não age e ele fica contra aqueles que ficam no, no status quo, que são os pequenos burgueses. Acho que é o um personagem é o um personagem que eu mais me identifico, sinceramente, eu, porque eu, eu, eu digo porque eu escolhi um pouco por, por conta disso, porque eu sou um pouco esse esse cara que é observador da vida. Eu tenho essa curiosidade para com a vida, só que a minha diferença para com ele é que eu ajo. Eu vou, eu vou à luta, veneráveis bípedes. Ao dizer que o mal se deve pagar com o bem, vocês se equivocam. O mal. É uma qualidade intrínseca a vocês. Portanto, o mal é de pouco valor. Já o bem foi inventado por vocês mesmos. E por ele, vocês pagam um preço altíssimo. E por isso ele é uma preciosidade, ele é uma coisa rara, cuja beleza não é superada por nada na Terra. Daí vem a conclusão que. Comparar bem e mal é desfavorável para vocês. E inútil. O que eu digo a vocês é: com o bem, só se deve pagar pelo bem. Jamais se deve dar mais do que se recebe para não incentivar em quem recebe o sentimento da avareza. Porque o homem é mesquinho. Tendo uma vez recebido mais do que deveria receber, na vez seguinte ele vai pedir mais. Mas tampouco se deve dar menos do que o necessário. Porque se você tentar enganar alguém na conta, lembre-se: o homem é rancoroso ele dirá que você é um falido. Ele deixará de respeitá-lo e na próxima vez ele não fará mais o bem. Dará uma esmola. Irmãos, sejam perfeitamente precisos ao pagar pelo bem. Porque não há no mundo nada mais triste, mais repugnante do que um homem dar esmola ao seu próximo. Agora, pelo mal, paguem com o mal. E centuplicado. Sejam terrivelmente generosos ao recompensar o mal que foi feito contra vocês pelo próximo. Se ao pedir um pão, e responder a vocês com uma pedra, derrubem uma montanha de pedras sobre a sua cabeça.